gente que corre por esporte. Para superar os adversários. Ou para não se atrasar. Mas nós temos mais sorte. Somos cachorros. E não precisamos de um motivo para correr. Seu cão tem muita vida pela frente. Só depende de você dar mais qualidade para ela. Novo Pedigree Equilíbrio Natural. Com grãos integrais e pedaços macios feitos com carne. Pedigree, cachorro é tudo de bom.